Ai, tem umas buraqueiras na pista aqui que é osso. Galerinha de moto ali, ó. Dá uma reduzidinha aqui, pegar o retorno, né? Quem disse que eu não ia bater 200, hein? É, filho, nós perdemos medo, velho. Tá piscando, tá gravando, como dizia o tiozão, né? Hoje pra dar 200, galera, vim equipado, velho. Coloquei a jaquetinha que eu tenho, uma luva que eu tinha desde que eu tinha phaser. A galera ali, ó. Para sempre, ó. Vamos dar uma tiradinha de giro. Debaixo de pontilhão é uma delícia, né, velho?
aí, galera. O pessoal aqui dirige consciente, velho. Tudo tranquilo, tudo na boa. Sem ficar de gracinha, se matando aí, ó. Sem palhaçada. Cara, meu áudio deve estar uma bosta. Abriu meu. Aqui de domingão, galera, é uma delícia, velho. Você quer ver motona, vem de domingo. Aí, galera, vou fechando por aqui o vídeo de hoje. Acho que o meu microfone desencaixou aqui da câmera, velho. Não sei nem como é que tá meu áudio. Gostou? Senta o dedo no like, compartilha aí, se inscreve no canal. Vamos ajudar o canal aí, vamos divulgar quem puder. Eu agradeço. Bom Natal a todos. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tamo junto, valeu, pessoal.